Oi, meus amores, bom dia, como vocês estão? Vocês estão bem? Já é segunda-feira, tô levantando aqui, que luz maravilhosa, né? Gente, segunda-feira eu acordo com mais ânimo, vocês são assim? Segunda-feira, eu amo segunda-feira, amo, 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 amo. E eu acordo com preguiça, enrolo pra levantar, mas eu acordo bem. Mas é isso, meus amores, vou filmar meu dia pra vocês. Vou mostrar pra vocês como o dia tá lindo hoje. E aí vocês ignoram as toalhas, né, gente? Porque já faz parte da minha vida. São personagens da minha vida, são as toalhas. Deixa eu virar pra mostrar pra vocês. Olha que dia mais lindo, gente. Dá até um ânimo, né? Eu amo dias assim. Mas olha as toalhas que fazem parte da minha vida. As calcinhas ali de renda, coisa linda, umas coisas assim, né? Olha. Eu tô aqui, gente. Vou terminar agora de arrumar minha cama. Já tem bom dia pra vocês lá no Instagram, que todo dia eu tô dando bom dia. Eu amo. Então, bora pra arrumar esse quartinho. Que agora cedo eu já vou fazer uma gravação super legal. Quarto arrumado, gente. Mas sujo ele tá, esse quarto. Gente, eu nunca vi cair tanto cabelo de uma cabeça assim. Meu cabelo tá caindo muito, muito exageradamente. Nossa senhora, vou ver se eu limpo esse quarto essa semana com shampoo de pedra, a VAP. Nossa senhora, tá encardido esse quarto, encardido. Mas pelo menos visualmente tá arrumado, né? Pelo menos isso. Gente, escovei meus dentes, lavei meu rosto. Aí tô subindo aqui pra ir no escritório. Ai, tá um dia tão gostoso. Pegar a câmera, que eu vou gravar agora cedo. Vai ser um vídeo de make, então a primeira coisa que eu vou fazer é gravar ele. Porque daí eu já fico maquiada pra fazer as outras coisas, sabe? A ideia era acordar 8h30. Eu acordei 8h30, mas o problema é levantar, né? Não tem problema em acordar, não. O problema é levantar, mano. Ai, tô entrando aqui. Destruiu todo o meu chaveiro, gente. Ó. Vamos pra outro. Minha câmera fica aqui, ó. Câmera. Em breve eu vou vender ela. Gente, quem tem interesse fala aqui que eu vou. Acho que eu vou vender ela daqui a alguns dias já. É que eu não posso vender sem ter a outra. Mas assim que eu tiver, eu já vou vender. Ela é uma ótima câmera pra ir fazer foto e tudo mais. Eu vou vender assim com um preço excelente. Porque a minha não tem nem. Tem um pouquinho mais de um ano de uso, gente. Tipo, uns meses. Mas já tomei banho, já passei meu hidratante, tô com essa roupinha aqui que eu vou gravar, né? Aí coloquei esse topzinho e esse shortinho que eu mostrei pra vocês no último vídeo de vlog do canal. E coloquei minha lente de contato também, porque hoje eu vou fazer algumas gravações e é melhor ficar de lente, né? E aí já separei aqui, já tô gravando, vai ser um Arrume-se Comigo que sai na terça-feira pra vocês. Quem não assistiu, vão lá assistir, porque eu contei também uma coisa que vocês estão perguntando muito. Enfim. É isso, agora eu vou só dobrar esse aqui, colocar minha toalha pra lá, pra realmente começar a gravar, que eu vou gravar aqui na penteadeira, mas eu tenho que pegar o tripé lá em cima. Então, Gente, eu tô aqui fazendo babyliss, tava gravando, parei, né? Que só pra gravar agora o babyliss, vou fazer do outro lado. Vocês preferem como? Liso ou cacheado? Mas, gente, olha a make que eu fiz. Fiz até um esfumado aqui de duas cores, passei preto. Coloquei batom, gente. Passei batom, vocês têm noção? Ó. De perto, não sei se eu gosto muito, não, mas pra vídeo fica bom, né? Uma make mais pesadinha, assim. Enfim, esse vídeo saiu na terça-feira pra vocês. Vão lá assistir. Gente, terminei então de gravar o vídeo. Como esse vídeo vai entrar antes, já vou mostrar então aqui o look, toda a proposta. Olha, o Babyliss hoje ficou maravilhoso. A make. Olha como que ficou tudo, gente. Essa sandália é poder, né?
da vida. Aí eu tava com essa bolsinha aqui. Olha, que lindo. Mas agora eu vou me desmontar, vou colocar o chinelo e vou lá no Ju, porque eu preciso levar esse vídeo pra ele editar, que hoje é segunda e esse vídeo precisa entrar terça. Então, vou levar já pra ele editar. Mas olha como que ficou a proposta completa, gente. Olha, make, gente, deixa eu ver se eu consigo melhorar aqui pra vocês a luz. Olha. Eu não gosto de... Olha, vocês podem ver como faz olheira aqui em mim? Deixa eu ver se ali na luz faz olheira, pera. Ó, aqui não. Mas é a luz lá do... Ó, tem um pouco, mas é a luz lá do escritório, porque é uma luz que vem assim. Tem que ser a luz direcionada pra ficar boa. Enfim, não sei o que eu tô falando pra vocês, mas é uma dica, porque eu compartilhei esses dias com vocês. É, dicas de como fazer selfie. E às vezes a gente acha que tá com olheira, mas às vezes é a luz, entendeu? Sempre tem que ser uma luz direcionada pra gravar, fazer foto. Tudo é melhor. Luz de cima piora muito. Da olheira, mesmo que você não tenha. Enfim, vou lá tirar essa sandália que tá me machucando já, pra ir lá no Ju. E aí, voltando, eu tenho esse provador pra gravar. Que tá aqui as coisas, ó. Que eu não gravei, vou gravar hoje, agorinha. Não sei se eu gravo o provador primeiro e depois eu levo. Acho que eu vou gravar o provador primeiro e depois eu levo. Vou mandar mensagem pro Ju aqui, vou ver se ele vai estar ocupado hoje. Agora, como que ele prefere. Tirando aqui a sandália. Gente, quase que eu desmaio de calor agora. Tô gravando um provador. E aí eu tava com a peça, né, com o blazer. E eu não liguei o ventilador, que eu tô usando numa tomada que não tem outra tomada pro ventilador. E aí tava aquele calor. Gente, minha cabeça explodindo de calor. Nossa, passar calor é foda. Só agora com o ventilador ligado aqui, vou dar um tempinho. Nossa senhora, meu Deus. Olha a zona pós-provador, gente. Vocês não têm noção. Eu tô passando mal. Não comi nada. É quase 3 da tarde. Eu acordei 8h30. Então, imagina meu estômago. Já tomei água e remédio. Eu tô com muito calor. Tô passando mal. Eu quero tirar as lentes de contato. Quero comer. E aí sim eu vou editar o provador, gente. Porque, nossa senhora. Só vou arrumar essa zona antes. Porque eu já praticamente fiz tudo que eu precisava fazer hoje. Então, meu dia praticamente já acabou. Chegou o personagem da minha vida em quadrinhos. Não, nada. Esse é o personagem Júnior. Primo. Conselheiro. Melhor amigo. Editor. Qual que é o seu personagem da minha vida, Júnior? Do nada. Eu apareço na balada. Do nada eu apareço na balada. Eu quero a cachorrada. Eu quero a cachorrada. Dá oi, você não deu oi pros meninos. Oi, gente, lembra que eu mostrei pra vocês o dia como tava lindo? Olha aqui como que ficou feio. Fechou tudo. É que eu tava lá no quarto, não tinha visto, mas olha. Fechou tudo. 10h da tarde, oi mamãe. Bolinho, olha gente, é Romonato. A gente não sabe se é bom, foi barato, mas aqui? 3,50, acho. 3 ou 13? 3. Vamos ver. E aí ela comprou... Hã? De laranja eu já comprei com tuzinho. Gostoso? Aí minha mãe comprou mussarela, que tem presunto aqui, mais pãozinho. E ela vai fazer um cafezinho com leite agora pra gente. E um pãozinho na chapa com... É, pãozinho na chapa com manteiga, né? Delícia. Gente, desci agora lá do escritório. Postei pra vocês nosso primeiro vídeo de uma semana de Reels. Então, vão lá no meu Instagram me seguir, gente, porque esse vídeo tá saindo na quinta. Então, tem um vídeo que vai sair hoje, quinta, que eu ainda não postei. E tem um vídeo de sexta-feira. E tá muito legal. Os outros vídeos também tem dica do Instagram como crescer. Enfim, tá bem legal essa uma semana de Reels. Hoje, gente, graças a Deus, milagre. Tipo, eu sempre faço a maioria das coisas, sempre ficou faltando uma coisa ou outra. Eu fiz tudo do meu dia. Tudo. Eu tava falando pro Ju um tempo atrás, concentrando as coisas muito na segunda e na terça. E aí eu não conseguia dar conta, porque eu colocava muita coisa do que eu poderia, do que eu conseguiria fazer. Aí essa semana eu tentei distribuir ao máximo. Então, durante a semana inteira eu distribuí. Sexta-feira é o dia que eu sempre fico mais tranquila, mas sempre acaba aparecendo uma coisa ou outra. Que eu jogo pra sexta-feira quando é nova, assim. E aí eu acho que eu vou conseguir cumprir tudo que eu preciso fazer durante esses dias. Eu tô animada. Decidi que eu vou gravar 48 horas pra vocês, então eu vou gravar amanhã, porque daí eu vou contar a novidade, que eu tô tão feliz. Tô até nervosa, gente. Tô nervosa. Acho que amanhã, quando acontecer, eu não vou acreditar. Mas eu acho que eu vou contar meio por cima pra vocês, depois eu vou fazer um outro vídeo contando tudo, mostrando. Oi, gente. Bom dia. Levantei.
São 9:30 da manhã. Eu acordei 8:30, o horário que eu precisava acordar. Mas eu falei, ai, gente, muito cedo. Aí eu não levantei. Levantei 9 horas, acordei, mas tava resolvendo umas coisas no celular, preparando a legenda do post de hoje. Então eu levantei 8:30, já gravei meus stories de bom dia e arrumei a cama também. E agora eu vou tomar um banho, não vou lavar meu cabelo hoje, mas eu vou dar um truque com shampoo seco, enfim. Refazer o Babyliss. E é isso, gente, bora. Gente, eu sou tão preguiçosa que eu viajei. Você acredita que eu não levei a mala lá pra cima? Ainda, lá pra cima eu falo. Já mostrei pra vocês que tem uma casinha ali onde fica o escritório, né? Daí fica guardada a mala lá. Não levei. Gente, já faz quanto tempo que eu voltei? Preciso levar isso hoje pra lá. Sem falta. Meu Jesus amado. Sou muito preguiçosa. Hoje meu pijaminha foi esse, bem confortável. Eu comprei um pijama novo, lindo, mas tô com dó de usar, sabe? Quero usar pra uma ocasião especial. Aí, coloquei esse, bem confortável. Ai, eu amo esses pijaminhas. Eu compro na Renner, gente, mas isso aqui já tá bem feinho. E faz pouco tempo que eu comprei. Então, às vezes, é bom a gente investir uma peça um pouco mais cara. Aqui do dia, gente, nada faz sentido com nada. Eu filmei de manhã pros stories, né, antes de tomar banho. E tava mó dia bonito, céu aberto. Agora já fechou, já tá um dia cinzento, tá frio. Aí, tô assim, ó. Coloquei esse moletomzinho, essa roupa é óbvio que eu não vou sair com ela, mas eu vou me maquiar agora e daqui a pouco eu tenho que fazer uma foto, então, tipo, só pra ir ali fazer a foto e voltar. É isso, o que vocês acham do lookinho do dia? Gente, eu não tava gostando muito dessa máscara da Boca Rosa e, tipo, não é uma das minhas favoritas, mas hoje eu apliquei com um pouquinho mais de cuidado e gostei. Mas eu acho que ela empelota com muita facilidade, tipo, muita. Então você tem que aplicar ela com muito cuidado, sabe? Eu apliquei uma camada e eu acho que nem vou aplicar mais. Tá bom, hoje meu olho eu fiz assim porque ontem achei que ficou muito pesado. E, assim, não é uma máscara que... Assim, vou testar mais, gente, mas eu acho que eu não indico, não curti, viu? O meu volumão da Boca Rosa. Eu prefiro máscaras mais fininhas. Gosto da Bruna Tavares, gosto da Eudora, gosto da Ruby Rose. Mas essa daqui, tipo, não amei. Mas, enfim, preciso testar mais, né? Amei que ficou simples. Só ficou aqui, ó. Deixa eu até dar essa dica pra vocês. Sabe quando o rímel fica borrado? Deixa eu ver se eu consigo fazer com uma mão pra mostrar pra vocês. Sabe quando o rímel fica molhado? Molhado, não borrado? Você vem com a escovinha de pentear a sobrancelha. E passa aqui, ó. Aqui, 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 aqui. E aí você coloca a sobrancelha pra cima e sai tudo sem tirar nada de baixo. E se sair um pouquinho, você só volta com a sombra, enfim. Ontem eu sujei aqui no nariz, tirei e saiu tudo. Muito fácil essa dica, gente. Eu aprendi com a Mariana Sampaio. Gente, estávamos indo fotografar. O Nicolas tá aqui comigo, acordei o coitado. E aí no meio do caminho começou a chover. Estamos voltando. Nicolas, coloca isso pra baixo. Estamos voltando agora. Nossa, nem cheguei no lugar. Tô dando meia volta, tô voltando. E aí eu vou gravar o que eu preciso gravar. Vou tentar fazer umas fotos internas. Então, gente, aí estamos voltando agora pra casa. Uma cliente acabou de deixar umas coisas pra eu gravar. Aí eu vou fazer isso agora. Deixa eu fechar aqui. Fazer muito barulho. Gente, olha. Cheguei em casa, tô com o look que eu ia fotografar, vou tirar e eu já vou gravar um outro dos looks que chegaram aqui, coloquei as coisas aqui, já arrumei, só vou organizar aqui e tentar fazer essa foto, gente, que raiva, que eu não consegui fotografar porque tá chovendo, olha ali a serra, vocês estão vendo? É tudo chuva, tá tudo bem. Gente, terminei de gravar então meu provador. Aí agora eu vou pegar meu carregador que tá acabando pra editar. Preciso editar também a capa do vídeo de hoje do Reels, que eu não sei o que colocar. Enfim, eu precisava fazer mais algumas outras coisas, mas eu acho que eu vou deixar pra fazer isso amanhã, não sei. Porque tá chovendo, não consigo fazer nada, eu queria fotografar, não sei se vai rolar. Eu quero fotografar no quarto da minha mãe, mas eu não sei se vai rolar, porque, né, o quarto dela, ela deve estar... Nossa, minha maquiagem já saiu tudo no nariz. Ela tá lá no quarto dela, não vou ficar atrapalhando, né? Aí eu preciso também ir no centro pra resolver umas coisas, que eu tô muito feliz! E eu vou compartilhar com vocês! Gente, eu tô aqui dentro do carro, vou sair agora. Deixa eu só arrumar um banco aqui e eu tô indo realizar
um dos meus maiores sonhos. E aí eu vou compartilhar com vocês só um pouquinho no final desse vlog, porque eu vou fazer um outro vídeo. E é isso, o Ju vai comigo, minha tia também. Aí eu tento compartilhar um pouquinho com vocês. Gente! Gente, eu comprei um carro. Essa era a novidade que eu queria contar pra vocês. Agora a pessoa não sabe ligar. Não sei fazer nada. Eu comprei, vamos depois sair, eu mostro pra vocês. Mas essa é a novidade. É, eu só vou mostrar pra vocês mais o carro só no próximo vídeo, tá? Porque eu sou assim, gosto de fazer um surprise. Mas é isso, gente. Não sei nem ligar o carro. Ai, cadê? Oi. Comprei um carro. E aí? Ligou já? Não, não sabe nem ligar aqui. Gente, então é essa minha grande conquista. Na hora que o Ju filmou pra vocês, eu estava entrando no carro pela primeira vez. Lógico que eu já tinha visto o carro. E vocês me perguntaram muito, Bru, você quer comprar um carro? E assim, eu não gosto de falar antes das coisas acontecerem. É, eu contei pra pouquíssimas pessoas, vou contar tipo pros meus amigos agora, eu não conto pra ninguém mesmo. Eles sabiam que eu queria comprar um carro, enfim. Depois eu mostro pra vocês o modelo do carro, eu tô muito, muito feliz, gente. E quero agradecer vocês, principalmente porque sem vocês eu não conseguiria isso, gente. Eu falo que eu posso ter 1 milhão de reais, eu posso ter milhões de coisas, mas se não tiver pessoas que acreditam em mim, nada é possível. Então essa é mais uma realização de um sonho meu muito grande, ter meu próprio carro. É uma conquista muito grande. E muito obrigada. Depois eu falo um pouquinho mais pra vocês sobre, mostro o carro, se vocês quiserem. Gente, tá resolvendo umas coisas de trabalho aqui. Nizinho tá aqui comigo, né, Ni? Uhum. Dá oi aqui pras meninas. Elas falam que você é tímido. Sou, né? Aí tá resolvendo umas coisas de trabalho aqui na agenda. Tô... É, postando... Postando, não. É, tô vendo coisas do vídeo. Aí eu vou tomar um banho. Já já o Daniel vai vir aqui. É, que ele vai vir ver o que eu fiz. Que é meu carro, né, gente? Eu falei pra vocês que é meu carro, aqui eu não falei nos stories. Né? Ele vai vir aqui ver, ele não tinha visto ainda. E é isso, vou tomar um banho que eu tô podre. Fedor de peixe, sabe? Assim, uma coisa bem... Fedor de merda, assim, misturado com peixe. Corre. É, aí eu vou tomar banho agora. E é isso. Ah, gente, é verdade. Quem que não fica fedendo peixe no final do dia? Eu não sei se eu fico hoje. É, hoje eu fiquei, gente. Não é sempre, não. Mas hoje eu tô com cheiro de merda. Gente, o Daniel veio aqui ver o carro. Test drive. Eu tava fazendo test drive. Eu tirei uma voltinha, mas não mostrei pra vocês. Eu fui mostrar pra ele. Ele falou, nossa, muito louco o carro. O painel do carro, muito louco. Aí aqui tem um espelhinho. Oh, tô aqui. Ei. Enfim, ele tá aqui, ó. A gente tá dando a garagem de casa e tal. Testando. Ele tá muito feliz. Tá mais animado que eu, gente. Porque eu não entendo nada do carro. Ele fala, o que que isso aqui faz? O que isso aqui faz? O que esse botão faz? Gente, viemos aqui fora pra comer alguma coisa. Ver o que tem pra comer. Tô morrendo de fome, mas não sei o que eu vou comer. Se vai ser uma banana, se vou fritar batata. Pão eu não quero, porque eu já comi pão hoje. Então, não sei. Aí eu mostro aqui pra vocês. Que sono que deu agora. O Daniel só veio ver o carro, mas já ele vai embora. Aí o que eu decidi comer? Duas bananas. Essas aqui estão bem maduras. É, com mel. E canela. Aí eu comi aqui. Comi duas bananinhas, ó. Eu adoro comer isso, gente. Mata a vontade de comer doce. Eu ainda continuo com fome, mas tá bom. Não vou comer mais nada hoje, não. É, falam que é indigesto comer banana à noite, né? Mas não sei. Enfim, colocando aqui. Gente, sabe o que eu lembrei agora? De dar check em uma das minhas metas esse... Opa! Em uma das minhas metas esse ano. E uma delas era comprar o carro. Então vou colocar aqui. Vocês estão caindo. É. Então vou colocar aqui que eu tô muito feliz. É, deixa eu só achar que eu não... Deixa eu ver aqui no começo. Marquei aqui, gente. Primeira meta do ano, check. Gente, o pessoal aqui em casa tava com fome. E aí eles pediram esfirra, olha. De frango catupiry e queijo. Eu tô comendo uma aqui que eu ainda tô com fome. Prontíssima, gente, pra entrar no meu sanduíche aqui. Delícia. Deitar aqui. Tô assistindo um vídeo no YouTube da minha amiga Cacá Anjos. Ai, vou fechar ali o guarda-roupa, gente.
Porque eu não gosto de dormir com porta aberta. Minha boca tá branca, eu passei meu hidratante. E é isso, gente. Meu duquinho, né? O mesmo de manhã, que eu mostrei pra vocês. Enfim, deixa eu voltar aqui pro meu sanduíche de cobertas. E vou... mimizinho agora. Meus amores, então foi esse o vídeo. Eu não achava que eu ia conseguir mostrar pra vocês no vlog agora, no começo da semana, essa minha conquista, mas aconteceu muito rápido. Por mais que eu já estava procurando há um tempo. Enfim, depois eu vou falar pra vocês um pouquinho mais de como foi, por que o carro, qual carro. Enfim, vou contar tudo pra vocês no próximo vídeo. Mas é isso. Essa é a surpresa. Se vocês quiserem saber um pouquinho mais, vocês comentem aqui embaixo, né? Vai que eu faço vídeo e vocês nem estão interessadas. Mas é isso, meus amores. Um beijo e tchau! E deixa o like nesse vídeo pra me ajudar com as pubs, pelo amor de Deus. Porque eu preciso, assim, assistir os vídeos, preciso pagar esse carro, gente! Meu Deus do céu, financiamento, olha, não é pra ninguém, entendeu? Então deixa o like, pelo amor de Deus, compartilha com os amigos, pelo